Atenção, pessoal, isso não é um teste. A estante está chegando. E vamos começar mais um vlog da reforma. Diário de reforma, né? A minha estante está quase chegando. Como vocês podem ver, tirei tudo que estava ali. Quer dizer, vocês não sabiam o que tinha ali porque eu não mostrei mais. Mas agora eu vou mostrar para vocês que a gente comprou algumas coisas, decidimos trocar algumas coisas, comprei a minha escrivaninha. Tô usando essa cadeira aqui que é da mesa por enquanto. Mas em breve pretendo comprar uma cadeira para mim, mas eu quero montar um espacinho, vou priorizar o espacinho. A estante vai ficar ali atrás e eu tô mega ansiosa para ver como é que ela ficou. Eu vi assim a montagem, eu vi essas coisas, eu escolhi como é que eu ia fazer, né? Mas, gente, nervosa, tô ansiosa. Porque olha, gente, eu esperei muito tempo por essa estante, esperei mesmo. Tô muito feliz que ela vai acontecer e que eu vou poder compartilhar aqui com vocês. Olha, vai ter vídeo arrumando a estante, vai ter vídeo de bookshelf tour, então aguardem, porque vem aí. A gente acabou tirando dali tudo já. Os livros estão lá, vou mostrar pra vocês que eu tirei a prateleira que tava ali. Eles ficaram todos juntos em um lugar ali, os outros estão no meu quarto, então eu vou ter que trazer tudo pra cá pra colocar na estante. Dito que eu sou ansiosa, vou começar a fazer tudo hoje. Mas vamos ver como é que vai ser. A minha escrivaninha tá aqui do lado, vou mostrar pra vocês depois também. Vou fazer uma tourzinha mostrando o que que tem na minha escrivaninha, essas coisas assim, bem de blogueirinha mesmo. Porque é meu momento, né? Vou aceitar. Compramos um sofá bem bonito que eu vou mostrar também. Vou mostrar tudo pra vocês. Vão vir medir aí pra colocar um papel de parede também. Vai ficar show de bola, tá ficando bem legal, bem bonito. Meu pai tá com uma tela de televisão aqui, gente, pra usar como tela de computador, como monitor. Seguimos. Vou mostrar onde é que estão os livros pra vocês, alguns deles. E a estante é muito grande, essa é a verdade. Vai sobrar muito espaço, eu acho, vai sobrar mega espaço, mas eu fiz já pensando nisso, né? Em tirar livros, em colocar outros, então eu quero que tenha sempre um espaço nela até para eu poder botar uma decoraçãozinha, botar alguma coisa, um funko, uma luminária. Eu gosto de fazer decoraçãozinha assim, então tô mega ansiosa. Eles chegam às 3 horas para montar aqui, agora são 2h20, 2h30 por aí. Eu tô tentando me ocupar com alguma coisa até eles chegarem, porque eu tô. Ai, tem que montar ainda, só quero ver ela pronta, bonita, para chamar de minha. Quero botar um nome na estante, eu adoro nome para as coisas, estou pensando num nome para ela já. Se vocês tiverem alguma ideia de nome, coloquem aqui na descrição. Meu Deus. Eu tô pensando também no barulho. Aqui tem muito barulho nessa rua. Vocês devem ver nos vídeos do Crialité aqui no meu quarto, que eu gravo geralmente. Dá muito barulho também, mas para gravar aqui vai ser um barulho maior, porque essa parede dá direto para a rua, a parede do meu quarto não. Ela é mais para trás. Não sei, não sei. Eu vou comprar algumas coisinhas de luz também para fazer uns cenários legais. Aqui vai ter muito cenário, gente. Eu falei para vocês. Ali atrás, onde vai ter o papel de parede, vai ser um cenário que eu vou fazer as conversinhas, bate-papos. Eu acho que eu vou fazer um cenário novo ali para vocês. Aqui com a escrivaninha vai ter um cenário de um lado da estante, do outro lado da estante vai ter outro cenário. Então, assim, meu pai me ligou e cortou a gravação, gente. É isso aí. Hoje nem meu cabelo tá colaborando, não sei o que que tá acontecendo, que ele não tá querendo ficar do jeito certo, não sei o que está acontecendo com ele. Mas enfim, gente, está vindo aí, muito empolgada para poder mostrar, para poder compartilhar com vocês esse momento especial. Vamos ver no que vem aí, assim que chegar aqui, então, vou mostrando para vocês, tá? Até daqui a pouquinho. Era tudo que eu pedi, era tudo que o Bookstan queria. Sério, gente, eu tô muito feliz com essa estante. Agora são 5h30, quase 6 horas já. Demorou pra montar, mas também é o tamanho do trabuco, né?
Ficou linda, eu adorei, ficou bem como eu queria que fosse um pouquinho mais grossinha aqui para conseguir manter o livro realmente. Ela tá fixada aqui atrás na parede para não ter perigo de capotar a estante. Eu tô simplesmente chocada com a beleza dessa estante, sério, eu não consigo parar de fazer assim no cabelo porque é muito gostosinho aqui atrás. Mas eu tô apaixonada, em breve eu vou começar a trazer os livros, já mostrei para vocês que eles estão ali atrás. Aí me perdoem que eu fico olhando para cá porque eu tô na câmera frontal e eu fico olhando para mim. Tá um cheiro forte aqui ainda, porque eles anotaram algumas coisas para lado e tal. E eu não vou colocar os livros hoje por conta disso, mas eu vou começar a trazer, porque eu vou trazer a outra estante para botar ali do lado, que tava lá no meu quarto. Então acho que vai ficar só aqui de cenário, mas não sei, vamos vendo. E amanhã eu volto para colocar os livros no lugar, mas eu acho que isso vai ser coisa para outro vídeo aqui. Eu vou mostrar só para vocês como é que tá a reforma. Vou colocar a escrivaninha no lugar, mostrar as coisinhas, piriri pororó, mas os livros vão ser em outro vídeo. Então, gente, agora eu vou ficar feliz com a minha estante, vou curtir ela, vou começar a pensar em coisas para fazer, porque agora eu tenho uma estante de fato linda, forte, bonita, elegante, charmosa. E até amanhã! Gente, e eu que tava bem feliz começando o vlog da organização, que é um vídeo separado, botei vários livros aqui na estante e lembrei que eu não tinha gravado mais para vocês aqui nesse vlog de reforma, para colocar as coisas, para mostrar para vocês, enfim. Então eu tirei tudo, tá tudo lá no sofá de novo, e eu vou agora mostrar para vocês alguns detalhes da estante, larguras, medidas, enfim, mostrar aqui a escrivaninha como é que tá. O sofá não vou poder mostrar agora porque ele está ocupado. Depois que eu arrumar, eu mostro os outros detalhes aí de como ficou o restante do local. Se eu não me engano, gente, a estante aqui tem 2,75 de largura daqui até a outra ponta e de altura é 2, acho que é 2,30, 2,40, alguma coisa assim. Os nichos também aqui são bem altos, aqui tem 40 centímetros ou mais até. Essa madeira aqui, ela tem 17 centímetros, se eu não me engano também, já me esqueci. Ele falou as informações quando a gente foi fazer a estante, porque essa estante aqui a gente fez sobre encomenda, né? Ele veio aqui, ele mediu, ele viu as proporções do espaço que tinha e aí ele fez a estante de acordo com o que a gente pediu. Eu dei até um desenho, fiquei com vergonha de dar o desenho, né? Porque a pessoa que faz isso sabe desenhar, eu não sei. Mas tudo bem. Passei o desenho para mostrar mais ou menos como eu queria e a gente teve a ideia de colocar essa parte aqui mais grossinha na frente, porque a madeira é fina no meio, mas aqui ela é mais grossa. Ui! E eu achei que ficou super chique, super bonito e tô apaixonada. Já tem algumas coisas aqui na estante, vou mostrar pra vocês, eu coloquei aqui embaixo. Porque embaixo geralmente eu deixo o canto da bagunça, né? Não gosto muito de colocar livros embaixo, até pra não entrar algum bichinho, pegar muita poeira, né? Agora eu vou fazer uma tour pela estante com vocês. Venham comigo. Então, gente, a estante começa aqui do lado do rack maravilhoso do meu pai, né? Que eu detesto. E vai até aqui esse outro lado. Sobrou um espacinho aqui, ó. Porque eu vou colocar a estante que fica lá no meu quarto, nessa direção aqui pra cá, em direção à escada, para eu fazer um cantinho aqui da leitura, né? Bonitinho. Eu pensei na estante, sinceramente, gente, de acordo com as que eu tinha aqui em casa. Eu até peguei os livros aqui, porque eu pedi, ela é bem longa, assim, ela é bem profunda, sabe? Tem bastante espaço. Porque eu queria colocar, assim, livros atrás e livros na frente. Então, sim, ai, não vai dar certo. Sobra um espacinho legal entre os dois, lá se eu quiser colocar dois livros. Aqui do lado eles ficam um pouco escondidos, olha, mas não tem problema nenhum com isso, porque era assim que eu queria, eu gostei muito dessa madeira mais grossa aqui. Acho que dá um ar bem elegante na estante, assim, não sei. Primeiro eu vou organizar, acho que essas aqui, que vão aparecer mais nos vídeos, provavelmente são essas, e depois eu organizo a lá de cima para o que sobrar, o que ficar para trás. Mas eu descobri que dá uns 30 livros por nicho, assim. Mais até dependendo do tamanho. Gostei muito. Acho que vai dar para fazer algumas coisas legais, porque eu não queria decorar a estante só um do lado do outro, assim, sabe? Eu queria colocar uns deitados, colocar uns em pé, assim, outros deitados assim, para ficar diferente. Quero colocar os Funko Pop também. Eu peguei esses livros aqui só para mostrar para vocês como é que eu queria fazer. Mas, no geral, a estante está desse jeito por enquanto. E no próximo vídeo aí de organização, eu vou mostrar para vocês como que ficou a situação final. Depois eu vou fazer o meu tour pela escrivaninha que tá aqui. Já tá chique esperando vocês. Meu lixo. E aí eu volto.
colocamos mais essa estantezinha que estava lá no meu quarto antes, que é a estante que vocês conhecem, para sinalizar aqui o meu cantinho aqui. E agora é a hora de colocar os livros na estante, né? Do jeito que eu quero, finalmente. Então vamos lá, porque eu vou começar agora. Só que agora já é de noite, eu tô cansada de novo. De manhã não consegui fazer, então vamos ver até onde vai hoje aqui essa arrumação. Gente, agora eu estou aqui na minha escrivaninha para mostrar um pouco para vocês. Aqui geralmente eu deixo meu caderninho da faculdade com uma canetinha, umas coisinhas para anotar. Aqui, ui, é a primeira gavetinha onde eu deixo uns. Tá falando isso aqui, Bottoms do Walking Dead, fã, muito fã. Deixei umas tintas que eu usei recentemente aí. Os adesivos que vieram no Scooby, na malinha do Scooby. Esse aqui também veio na malinha do Scooby. De lembrete, esse aqui é pra imã de geladeira, mas eu não uso muito, então deixo aqui atrás. Aqui também tem alguns coisinhas que vieram, uns pins que vieram no na malinha do Scooby também, eu acho, gente. Tem uns post-its aqui. E dois caderninhos, um de Harry Potter e um de Friends, que eu ganhei os dois de presente. E essa aqui eu uso para marcar, às vezes, alguma leitura, alguma coisa. E uma cola. Deixa eu ver o que mais. Era isso aqui, vou deixar organizado, porque eu não arrumei isso aqui à toa, não. Seguindo para a próxima, nós temos o teclado, tecladinho, o mouse, um T, que agora eu vou ter que descobrir onde eu coloco ele, o iPad. Nessa capinha horrorosa, antiga. Dois cadernos. Na verdade, esse aqui é um planner. Com. Lindo. Com um marcadorzinho lindo que o meu sogro me deu. E esse caderno aqui eu uso pra bagunça. E ali atrás tem o carregador do iPad. Seguindo lá embaixo é a gaveta da bagunça. Tem duas coisas só. Que é a minha agenda de Hogwarts. E também um porta Kindle que o Felipe fez para mim personalizado, super chique, para botar o Kindle aqui do ladinho. Mas ele tá na mesa porque eu tô usando ele. E ali a gaveta da bagunça, né? Agora a gente vai então pro restante da mesa. Aqui então, pessoal, a gente tem a visão, né, como é que fica a escrivaninha. Ela não é tão grande, mas ela é bem como eu queria, bem como eu gostaria de ter. Aqui eu falei para vocês, eu deixo o caderno, mas eu deixo ele mais ou menos parado aqui porque eu uso ele aqui do lado do notebook, que nem tá aqui. Geralmente eu boto até mais para lá um pouquinho. E quando eu tô usando, eu boto as canetas aqui tudo para baixo para eu não ocupar tanto espaço. Tenho minha garrafinha que não tá aqui agora, que eu deixo aqui também. Eu tenho essa coleção de canetinhas aqui que, acreditem ou não, o meu pai comprou para mim lá quando eu estava na sétima série por aí. E olha só, a única caneta que eu usei toda foi a rosa, que não tá aqui mais. Eu nunca comprei mais. Só a verde, que por algum motivo tem duas. Eu não sei cadê a tampa, perdi, mas eu gosto muito e eu já usei tanto elas que eu não sei como é que elas não acabaram. Sinceramente, elas funcionam tranquilamente ainda. Eu comprei alguns post-its, umas canetinhas também, que inclusive essa caneta aqui é daqui de dentro. Esses aqui são os que eu geralmente uso para marcar página. Eu gosto de usar esses aqui. E esses aqui eu marco também nos livros. Eu deixo eles por aqui. Aqui eu deixo o meu notebookzinho. Aqui o Kindle está atualmente porque eu estava lendo. Tudo bom? Preciso comprar uma capinha para ele. E aqui a gente tem outras canetas que eu comprei. É a minha tesourinha, que eu nunca tenho tesoura para nada, agora eu tenho. Aqui as canetas coloridinhas, marcador, várias coisas. Essa caneta aqui eu achei bem legal, mas é tudo da mesma cor. Nunca consigo diferenciar qual que é qual, os modelinhos. E nós temos aqui o meu xodozinho, né? Que é a caneta da Ariel. Olha que linda, gente. E basicamente é isso aí então que eu deixo na escrivaninha. Aqui atrás eu tô usando a cadeira da mesa, gente. Eu tô usando só a cadeira da mesa para poder estudar, mas eu decidi que eu vou comprar uma cadeira dessa cor. Eu queria comprar uma cadeira branca, mas vai ficar muito branco. E como ali atrás o plano é colocar bem ali, ó, eu botei a estante nova aqui hoje, né? A nova, nova, né? Quer dizer, a estante antiga junto com a nova hoje. O plano é colocar ali atrás dessas duas, bem ali no meio ali, um cantinho para eu sentar, ler. Vou comprar uma poltroninha, botar um tapete aqui na volta toda, essa é a ideia. Então aí a gente vai vendo por enquanto. Gente, eu estou que eu não aguento mais gravar vídeos, ok? Eu só quero botar esses livros na estante, pelo amor de Deus, é só isso que eu queria. Mas para colocar eles eu tinha que encerrar esse vídeo. Então o que que eu vou fazer? Encerrar o vídeo, é simples. Então quero agradecer, gente, a atenção de vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Tentei gravar o máximo aí para vocês, para aproximar esse momento aqui de vocês também. E espero que tenha dado um resultado legal e que vocês tenham gostado, é claro. Acompanhe aí porque vem muito mais conteúdo da estante. Eu quero poder mostrar aqui para vocês o escritório pronto mais adiante e eu quero poder mostrar para vocês o que vai evoluir mais, o que que vai ter mais a mais. Mas enfim, gente, muito obrigada pela atenção.
Daqui a pouco vem mais conteúdo da estante, vem mais conteúdo de reforma. Quando tiver mais coisa, eu vou mostrando. Vou mostrar aí para vocês como tá ficando até agora no finalzinho. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. E vem muito mais por aí ainda. Então, se inscrevam no canal, acompanhem meu trabalho. E até o próximo vídeo aqui do Crialité, então. A gente se vê, então, no próximo vídeo aqui do canal. E em breve vai ter o vídeo mostrando eu colocando os livros na estante. Porque eu vou fazer isso agora. Tchau, tchau, gente.